Olá! Chegamos à nossa terceira semana da campanha De Volta para a Casa do Pai. Espero que esses dias tenham sido maravilhosos, espetaculares, sublimes e que você tenha experimentado já da oportunidade de ser esse canal de Deus para trazer pessoas para próximo do Senhor e para o convívio na família dele. Eu acredito até que você já deve estar colhendo frutos com pessoas que já estão participando do seu pequeno grupo e podendo também experimentar desse momento tão especial que é podermos crescer juntos, conhecendo mais de Deus, da sua palavra e da sua vontade para a nossa vida. Eu quero hoje tratar com você ainda daquelas três histórias contadas por Jesus, das parábolas que contém o capítulo 15 do Evangelho segundo escreveu Lucas. E aí, eu quero hoje me ater à terceira dessas histórias, que é do filho pródigo. Eu não sei se você já se apercebeu que as duas primeiras fala que a mulher foi atrás da dracma, da moeda perdida, fala que o pastor foi atrás da ovelha perdida, mas a terceira história não diz que o pai foi atrás do filho que se perdeu, do filho que saiu de casa. Mas ao contrário, fala que ele esperou o filho voltar. Eu não sei você, mas eu já me perguntei muitas vezes por que o pai não foi então atrás desse filho que saiu de casa? Por que ele esperou o filho voltar? Por que ele aguardou pelo retorno do filho? Existem algumas coisas, mas eu queria destacar algumas dessas. Primeiro, estar na casa do pai é uma questão de escolha. O filho só pode estar na casa do pai se ele escolher ali estar. Ele pode sim não querer estar na casa do pai, mesmo que a casa do pai seja o melhor lugar, mesmo que na casa do pai ele encontre todo o conforto, todo o cuidado, toda a segurança, ele tem que escolher querer estar na casa do pai. O pai não pode forçá-lo a estar ali. Ele escolheu sair e ele teria que escolher querer voltar. Uma outra coisa que me chama a atenção e que eu acredito que é o motivo pelo qual o pai esperou é que para estar na casa do pai é preciso arrependimento. É muito mais do querer estar, do desejar estar. É estar ali pelas razões e pelos motivos corretos. Talvez as pessoas muitas vezes queiram apenas estar na casa de Deus, queiram estar vivendo na igreja, queiram estar participando da vida da igreja, mas não entenderam ainda que o motivo pelo qual você está ali tem que ser o motivo correto. Tem que ser, sim, uma motivação acertada. Não pode ser por qualquer motivo. Tem que ser porque Deus o alcançou, porque a palavra o tocou, porque a sua vida foi transformada e você deseja estar de volta à casa do Pai. Mas isso também nos traz algumas questões. Nós não podemos apenas querer trazer alguém de volta à igreja. O nosso desejo é para que esta pessoa que nós conhecemos, que está distante, ela se arrependa. A nossa oração não é apenas que ela volte a frequentar a igreja, os cultos. A nossa oração é que ela tenha de fato um encontro real, verdadeiro, transformador com Jesus e que o leve a querer estar de volta na casa do Pai. Uma outra coisa que nós precisamos entender é que quando nós oramos por esse retorno, por esse arrependimento, nós precisamos orar para que haja no coração dele o desejo pelas coisas santas, que ele possa lembrar da casa do Pai como um lugar especial, como um lugar sagrado, como um lugar que é importante para a vida dele. Então, que brote no coração dele o desejo de querer participar das coisas que são de Deus, além do fato de abrir os olhos destes para aquilo que é a vida longe da casa do Pai. Muitas vezes você vai encontrar pessoas que estão longe de Deus, mas que ainda não descobriram que aonde eles estão é lugar de dor, sofrimento e miséria. Eles estão no lamaçal do pecado, estão comendo a comida dos porcos, daquilo que para os judeus era algo abominável, eles estão vivendo na abominação, mas eles ainda não enxergaram isso. Nós precisamos orar para que Deus abra os seus olhos
e os faça enxergar a realidade da sua vida e aonde eles estão. E há uma terceira coisa que é importante a gente ter conosco, de que esse retorno para a casa do Pai representa novidade de vida. Não é apenas estar de volta à igreja congregando ou participando do rol de membros de alguma igreja. É novidade de vida. O Pai diz que aquele que estava morto voltou a viver. Aquele que era perdido foi achado. Isso é o que Deus espera daqueles que voltam para a sua casa, que vivam em novidade de vida. Nós não podemos apenas querer as pessoas ao nosso lado quando nós sabemos que se não houver essa mudança de vida, essa novidade de vida, eles passarão alguns dias conosco na igreja e a eternidade longe de Deus. Nós desejamos sim que as pessoas estejam de volta à igreja. Desejamos ardentemente que elas participem da vida de igreja conosco, da nossa família espiritual. Mas acima de tudo, o nosso maior desejo é que aquele que estava morto volte a viver, aquele que estava perdido seja encontrado e que não esteja conosco por algum tempo, ou por alguns instantes, ou por algumas horas ou minutos durante a semana, mas que esteja ao nosso lado por toda a eternidade, adorando, louvando ao Senhor no destino eterno que são as moradas celestiais. Continue a buscar aqueles que estão perdidos, mas primeiro, não deixe de orar para que eles sintam, sim, a realidade da sua vida, a necessidade daquilo que é o desejo pelas coisas sagradas e a compreensão de que eles estão em um caminho que é diferente daquele que Deus preparou para eles. Que o Senhor nos dê sabedoria, que o Senhor nos dê estratégias, que o Senhor nos dê confiança, fé, para continuarmos orando, lutando, para que aquele que está perdido seja encontrado, aquele que está morto volte a viver e viver para a glória de Deus Pai. Que Deus nos abençoe. Uma semana abençoada para você. Uma semana onde você possa encontrar muitos que estão perdidos, voltando para a casa do Pai e experimentando dessa nova vida. Até lá, se o Senhor assim nos permitir. Música